Olá. E aí, beleza? O Júlio César é um outro brother que a gente fez muita coisa junto, né? Aprendemos a voar de asa delta juntos. Vai decolar aí, Lula? Vai ter que tirar essa água daqui. Ele voava pouco e eu era o maluco da asa delta, né? Então, quando o negócio pegava mesmo, ele virava mesmo no meu resgate. Aí a gente, quando tinha que fazer viagem de trike longe, ele ia junto, era um parceirão. Era não, é ainda, né? E ele vai contar algumas historinhas para nós aí. Fala aí, Júlio. Falar de Joe Ferreira é falar de aventuras. Começamos voando de monomotor, eu já era piloto à época. Em seguida fomos juntos fazer morrinho para aprender a voar de asa delta em Campos do Jordão. Solamos juntos no Pico Agudo. Fizemos muitos passeios juntos, nos quais destaco voos noturnos no Guarujá. Destaco que inauguramos rampa de voo em Caruaru. Então, teve muita aventura juntos. Acompanhei ele em viagens para Florianópolis, acompanhei ele em viagens onde fizeram voo de Salvador a Florianópolis. Estava perdido na ponte Rio-Niterói quando descobri que eles haviam pousado na Casa da Moeda. Tivemos problema para sair de lá, falta de combustível, vento de frente, foi terrível. Foram muitas aventuras, mas estamos preparando para uma próxima. Esse é o Joe Ferreira. Abraços a todos.